Juliana? Eu nunca imaginei te ver aqui. Eu vim porque eu quero entender você, Paula. Que bom que você veio. Eu preciso te pedir desculpas. Por tudo que eu fiz vocês passarem. Você, Fernando, Tomás. O Vitor, então. Não sei nem por onde começar. Você lembra quando eu fui na sua casa, a primeira vez? E aí eu vi a Fernanda e foram tantos sentimentos que eu não consegui me controlar. Tá tudo bem. Já passou. Eu demorei pra entender. Mas eu reconheço o amor de vocês. Fernanda te ama. Ela ama você. E aí, tá cozinhando o quê? Uma panquequinha. Que sugestão. Eu quero falar com você. Tá, pode falar. Ju, você vai queimar. Deixa eu desligar. Foi tudo bem no Rio? Uhum. Sim, resolvi tudo. Então tá bom. Ai, Fernanda. Fernanda. Você não me respeita. Ah, é? Não te respeita, é? Não, agora é sério. Fala. Ai, calma que eu tô nervosa. Fala, Juliana. Calma. Fernanda. Você aceita casar comigo? Pra me amar e me respeitar por todos os dias das nossas vidas. A gente é casada, Ju. Mas eu quero casar de novo. Eu quero entrar vestida de noiva. Eu quero você vestida de noiva. Eu quero renovar os nossos votos. Vai, aceita. Dani, calma. Você tá todo suado. Relaxa um pouco. Mas como é que eu vou ficar calmo? Vou levar ela no altar. Isso é muito importante pra mim. Eu sei. Ela tá linda, não tá? Tá. Tá linda demais. Isso tudo aqui é tão a cara delas. Elas merecem toda a felicidade desse mundo. Eu acho que a gente tá. A gente.
Será que um dia a gente ainda vai lembrar daquelas cartas, coisas fora do lugar? De um tempo que ainda vai chegar. E se eu pudesse, eu tentaria te ligar, mandar as fotos que esquecemos de postar. Que bom que você veio. E tinha como eu recusar um convite desse? Você fica linda assim. Assim como? Feliz. Uou. Vambora, vai começar. Ó, só quem atrasa é a noiva, tá? Vambora. Você partiu e levou o que havia de melhor em mim. Eu vou esperar o tempo que for. E a distância não vai me fazer desistir de tudo que um dia eu sonhei com você. Eu vou esperar o tempo que for pra viver mais uma vez, só eu e você. E quando chegar, me faça lembrar por que tanto esperei, porque somos só eu e você. Eu nunca imaginei que eu fosse casar. Eu nunca imaginei nem que eu fosse ter um filho. Mas tudo mudou, Ju. No dia que você me pediu um beijo, eu achei que você tava brincando comigo. Mas aí, quando a gente se beijou, eu só queria te beijar mais e mais e mais e mais. E hoje, eu tenho certeza que é aqui que eu quero estar com você, sabe? Eu te amo muito, Juliana. Eu também te amo. E quando eu fiz aquela viagem de 42 dias, 1.008 horas, foi porque eu tentei de todos os jeitos fugir da gente. Mas não tinha mais como. E eu tenho certeza que cada lágrima que a gente derramou e tudo que a gente passou foi pra fortalecer o que a gente tem hoje. E pode ter certeza que eu vou ser pra sempre a melhor amiga da noiva. Ou a esposa da noiva, ou qualquer coisa. Eu te amo. Eu te amo muito. Podem tocar as alianças. Ai, finalmente. Ai, gente. Esquerda. We are born.
Será que seu autocontrole ainda é bom? Ju, faz isso, a gente vai sair. Eu só quero saber como que é beijar uma mulher. Quem é melhor do que minha melhor amiga pra me ensinar? Eu não tô acreditando que você tá fazendo isso. Vai me beijar. Não, Ju, a gente vai ter que sair agora. Ah, é? Então eu vou beijar outra mulher na rua, se não. E a distância não vai me fazer desistir de tudo que um dia eu sonhei com você. Eu vou esperar o tempo que for. Já vou, fi. Faz tua missão. Pra viver mais uma vez. Só eu e você. E quando chegar, tô indo. Me faça lembrar. Tô indo. Só eu e você. E quando voltar, aqui vou estar, exatamente onde a gente parou. A minha certeza é que nada é maior que o amor. Que restou, e as nossas fotos eu guardei aqui. Eu vou esperar o tempo que for, e o tempo não vai me fazer desistir de tudo que um dia eu sonhei com você. Eu vou esperar o tempo que for pra viver mais uma vez. Ó, tá vendo aquelas três ali? Uma pertinho da outra? O nome delas, sabe qual é? Marias. As três Marias, caramba, tu já é esperta, hein? E aí, vamos jantar? E? Sim! Vamos! Eu adoro ver você ensinando a ele sobre as estrelas, sabia? Como meu pai fazia comigo, né? Uhum. E como você vai fazer com o nosso filho? O Tomás? Não, pera. A gente conseguiu? A gente conseguiu. Mentira! Eu... Vamos. Cadê o Tomás? Que eu sou. Sabia que você era desse tamaninho também? Uhum. Você era desse tamaninho? Para de comer essa mão! Você vai comer dedo? Com essa idade você vai ficar comendo dedo? Ih, tá fazendo graça. Ele quer uma chupeta, mamãe. Ai, a gente tem que comprar uma chupeta pra ele. Ah, ela quer te dar um abraço, Tomás. Oh, meu Deus. Ai, que lindo. Vamos cantar pra ela uma musiquinha? Sabia que ela tem uma musiquinha que a gente canta pra ela? Qual? Que a gente cantava pra você também. A gente cantava pra você. Sabe vou qual cantar. É? Qual? Mamãe vai cantar pra vou você. Cantar. Aí depois você canta comigo, tá? Você vai aprender agora. Ó, vamos lá. Você virou meu mundo de ponta cabeça. Vou dizer antes que eu esqueça. Vocês foram o melhor que me aconteceu. Muito beijo. Manda beijo na mamãe. Manda beijo na mamãe. Dá beijo na mamãe. Dá beijo na mamãe. Manda beijo na mamãe. Manda beijo na mamãe. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the potion.